Salve pessoas, beleza galera? Saúde, paz a todos, beijão no coração. Sejam todos muito bem-vindos a mais um super vídeo do meu, do seu e do nosso canal JR Serviços Chaveiro e Projetos, trazendo sempre que há de melhor de consertos de pequenos e médios eletrodomésticos para vocês. Quem não me conhece, me chamo Jones, eu sou mecânico de eletrodoméstico, galera, e falo aqui da cidade de Carmo, região serrana do nosso querido e amado Rio de Janeiro. Gente, a apostila, as pessoas, está sendo vendida aí a todo vapor, tá, galera? Apostila 1 e apostila 2, tá? Você que quer aprender a arte de consertar ventiladores, né? Você que está começando, você amigo de bancada que ainda não entende um pouco, né, desse mundão sobre os ventiladores, só entrar em contato comigo aí pelos comentários que eu forneço a vocês o nosso número do WhatsApp e por onde também eu envio as apostilas via Pix, né? Ih, gente, perdão. Em PDF pelo WhatsApp para vocês, gente. É porque o pagamento é Pix, tá? Aguardo vocês, então. Quem solicitar as apostilas, só entrar em contato comigo lá, beleza? Bom, então, sem mais delongas, galera, vamos que vamos trabalhando sem parar, né? Gente, estou bem melhor, graças a Deus, tá? Hoje pela manhã, acabei de fazer uma sessão também de RPG, né? Que é a correção postural, tudo por causa da minha coluna. E estou me sentindo, né? Tá melhorando, tá progredindo. Galera, o negócio é o seguinte, olha, chegou para reparo, galera, esse secador de cabelo aqui da linha profissional, da marca Gama, tá vendo? Esse aqui é de 2100 watts, o modelo desse aqui, ó, Kera Shine 3D. Parece que ele caiu no chão, né? Porque não foi eu que atendi esse cliente, foi a minha esposa, que eu estava na rua. Aí parece que quebrou lá onde fica o motor, ó. Não vou nem ligar aqui, galera, porque vai fazer um barulho danado. Eu liguei aqui, mas não quero fazer, senão pode danificar, piorar o que já está piorado, né? Então vamos ver o que aconteceu, que se vai ter reparo ou não, né, galera? Para desmontar esse secador de cabelo, gente, são três parafusos, né? Dois aqui e um aqui. Porém, esse aqui, galera, ó, já não se encontra mais aqui. Só tem dois aqui embaixo, ó. Vamos remover esses dois aqui primeiro. Deixa eu ver se a ponteira da parafusadeira entra aqui. Ó. Secador é muito bom, porém esse plástico aqui, gente, esse plástico, ele é muito quebradiço, né? Ele é muito ressecado. Ó, a gente soltou o parafuso. Vamos desencaixar aqui, ó. Vamos lá, pessoas. O parafuso daqui não está aqui porque o estojo dele quebrou. Tem um pedacinho dele lá dentro, na ponta do meu dedo. Mas isso aqui é o de menos. Isso aqui a gente até resolve, tá? Vamos ver o que aconteceu com esse motor, galera. Olha aqui, gente, olha, o motor está solto. Já até tentaram mexer, olha o que fizeram aqui, galera. Quando eu falo, pessoas, ninguém acredita, né? Ó, tudo bem, não vou dizer que foi feito errado, não. Porém, aqui, ó, botaram um parafuso que nem é dele, é. Ó. É aquele ditado, né, galera? Ah, vou tentar dar um jeitinho. Aí tenta dar um jeitinho, não dá jeitinho, traz pra cá. Aqui, tá vendo? Quebrou o estojo daqui, de um lado e de outro, ó. Tá vendo? Vamos ver se isso aqui, gente, interferiu na resistência, né? Pedaço de algum ferro, parafuso, plástico. Já até encontrei um curto aqui na resistência, olha. Tirei. Pedaço de plástico que bate aqui, gente, ele aquece por causa da resistência, derrete, aí ele cola resistência com resistência, né? Filete aqui da resistência, que eu quero dizer. Aparentemente tudo ok com a resistência, né? Nada de errado foi encontrado. Vamos colocá-la de volta para cá. Opa, nada de errado não, gente. Vejam isso, galera. Não sobrou nem um pedacinho para contar a história, gente. Olha só. Uma barata, galera, torrada dentro do secador de cabelo, gente. Como que tu foi parar aí, minha amiga? Olha aqui, galera. Contando, ninguém acredita, né, gente? Até a história de pescador. Caraca. Olha aqui onde estava o terceiro parafuso, gente, ó. Dentro do secador de cabelo. O terceiro parafuso e o pedaço do estojo dele. Bom, vamos voltar aqui então. Vou colocar de volta aqui a resistência.
Ela tem que encaixar, gente. Olha, toda vez que vocês forem retirar a resistência do secador de cabelo, tem essas cavinhas aqui, ó. Bom, pessoal, vamos voltar aqui. Chegou um cliente aqui trazendo ferro de passar roupa para conserto. Então vamos lá, gente. Aí a gente fica falando, né? Ah, a pessoa quer tentar consertar em casa, acaba piorando o problema, né, gente? Eu entendo que a pessoa, na posição lá de querer dar um jeitinho, de às vezes não poder gastar um dinheiro, podia até esperar um pouquinho para outro momento, né? Ou tentar fazer em casa sem conhecer do negócio, galera, piora mais ainda. Não para o cliente, mas para a gente. Quer dar uma solução para o cliente, não consegue. Vamos ver aqui o seguinte, antes de colocar a resistência de volta, tá, gente? Aqui, ó, onde quebrou, ó, os dois encaixes do parafuso, os dois estojos, né, que na verdade é o suporte do motor. Ele entra assim, ó. Eu vou tirar aqui essa ventoinha para ajudar. Na posição de encaixe ali, senão não vai dar certo, não. Será que ela vai soltar aqui? Essa ventoinha provavelmente não vai soltar, gente, porque ela tem aquele encaixe aqui de cravo. Mas não tem problema não, gente. É o seguinte, olha. Tá vendo aqui, ó? Ele encaixa um de um lado e um de outro, tá? Acredito eu que dá para salvar usando o próprio estojo quebrado. Mas o que que eu vou fazer? Vou pegar uma broquinha, vou atravessar esse furo aqui, ó, que ele vinha até aqui em cima, mas quebrou o pedaço. E um parafuso longo, que o motor não pode entrar muito lá para dentro da carcaça, apesar que a própria resistência serve de batente do motor, né? Vocês vão ver o que eu estou falando. Só que eu preciso abrir esses dois furos ali com uma broca. Então, galera, vou pegar aqui, ó, uma broca bem fininha. Tipo esta daqui, ó. Só que ainda não vai ser essa que eu vou precisar, não, gente. Vai ser essa daqui, ó. O parafuso que eu quero usar ali não é um parafuso fino, né? Esse furo aqui tá muito fininho. Ou usar aquela broca ali para usar um parafuso mais resistente, um parafuso mais firme. E olha só o furo, gente, ó, tá tudo ressecado, galera. A gente tem que dar solução, tem que ter solução. Da outra vez eu consegui recuperar o mesmo secador de cabelo usando essas próprias cavinhas aqui laterais, o parafuso entrou por ali. Só que não era esse plástico aqui, não, era o mesmo modelo, mas era um plástico mais mole, mais macio. Eu vou usar aqui esses dois parafusos aqui, ó, tá vendo? Dois parafusos aqui, ó. É parafuso drywall. Tá vendo? Ele vai entrar de um lado e de outro, gente. O outro reparo que eu fiz foi bem semelhante a esse. Só que ele não pode fugir muito aqui do encaixe do motor. Senão essa carcaça aqui ela não vai encostar com a outra, não vai fechar, né? Vamos colocar aqui a resistência no seu lugar. Achei a resistência no seu lugar. Vamos passar. Cadê aquela peça que é o botão do resfriador? O resfriador vai entrar primeiro que todo mundo aqui. Encaixa. A primeira chave.
e a segunda chave. Assim, isso. E aqui o cabo de energia. Aí, galera, seguinte. Aqui eu vou ter que fazer uma arte aqui, ó. Esse parafuso vai ter que atravessar lá para o outro lado. Deixa eu trocar aqui a ponteira da máquina. E tem que já passar os parafusos aqui pelo esse suporte. Pronto. O outro lado, a mesma coisa. Eu acho que vai dar certo. Galera, tem uns materiais de secador de cabelo que não ajuda muito, né? Tem que abrir um para um lado e para o outro. Isso. Beleza. Show de bola. Tá vendo aqui como é que o parafuso vai entrar? Ó? Ele vai entrar meio enviesado, não reto assim, ó. Vai entrar meio enviesado, aproveitando a própria cavinha, né, que ficava posterior ao lado do estojo quebrado, tanto desse lado quanto desse lado aqui também, ó. Aí vou parafusando devagarzinho, um de cada lado, ó, de um lado, ó, de outro. Tá vendo? Não posso forçar muito, por quê? Isso aqui já está começando a ficar ovalado, tá vendo? Meio oval, não pode. Quando você for colocar essa tampa aqui, ó, ela não vai encaixar. Mas uma coisa que eu observei aqui foi o seguinte, ó, chegou no seu aperto final, tá vendo? E ele ficou dançando um pouco. Eu vou ter que colocar aqui, gente, duas arruelas, né? Vou tirar o parafuso fora. Tanto esse lado. Porque na verdade esse motor, o que eu vou fazer? Aqui a gente pode aumentar o furo, uma broca. Vou fazer o seguinte, vou usar esta broca aqui, galera, ó. Vai deixar o furo mais suave, não tão apertado quanto estava, né? Pessoal, a gente tem que dar jeito em tudo, né? Ó, tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Desse lado, ó, já alivia bastante, pois não fica tão apertado como estava antes. O parafuso ele vai transpassar, como eu fiz aqui com a broca, prontinho. Vamos colocar aqui o motor de volta. Parafuso de cada lado. Galera, lembra que eu sempre falo com vocês que aqui na minha cidade é uma cidade que tem obra pra caramba. Gente, a empresa de água aqui na minha cidade é Rio Mais, né? E várias outras cidades do norte do estado também. Agora estou mexendo com esgoto. Gente, estão cortando um asfalto aqui em frente à minha casa, mas tá uma barulheira, uma poeirada. Estão até botando a faixa amarela e fechando a metade da rua. Daqui a pouquinho vai começar a fazer o barulho. Vou dar uma acelerada aqui, senão a gente vai ouvir muito barulho nesse vídeo. Pronto, ó. Coloquei da mesma posição. Vamos ver se vai dar ok, ó. Ah, realmente melhorou. Aí, ó. Tá vendo? Parafuso, ó. Ficou mais justo. Show de bola. O problema é esse aqui que eu falei pra vocês, tá vendo? A gente fica meio ovalado, não a circunferência, um redondo 100%, né? A gente vai ter que conseguir colocar essa tampa aqui, ó, sem dar problema nenhum, né? Então vamos lá, eu tenho que encaixar primeiro aqui tudo de volta, esse conjunto aqui de chave. O zero para baixo, né? Então vamos lá, zero para baixo.
Tô me baseando aqui, gente, na sequência do botão da chave. Vou encaixar os fios tudo aqui dentro novamente. Ó, beleza. Vamos ver se vai dar certo, né? Tomara que dê certo. Vou levantar um pouquinho aqui. Uma coisa também que eu me atentei aqui é o seguinte, gente, olha. O estojo aqui do lado esquerdo, olha, também quebrou. Onde encaixa o parafuso aqui, ó. Aqui eu vou ter que usar um parafuso comprido. E vou até dar uma, como dizia meu pai, né, dar uma escariada ali com a broca. E com certeza vou usar um parafuso semelhante a esse que eu usei aqui para prender o motor. Ih, galera, começou o barulho, olha. Tem que tomar maior cuidado para que esses pedacinhos aqui, essas fagulhas de plástico não caem para dentro da resistência. Pronto. Vamos colocar a tampa aqui para ver. A pessoa desculpa o barulho, tá, gente? Poxa, infelizmente é inevitável, né? Para encaixar isso aqui. Encaixar. Vamos colocar os parafusos agora, né? Vamos lá. Aqui desse lado aqui, gente, na empunhadura do cabo, olha, vou colocar um parafuso. Está com o estojo bom. Agora é o seguinte, deixa eu pegar aqui a outra ponteira. Aquele furo que eu fiz aqui para chegar no parafuso novo é esse aqui, ó. Esse é o mais comprido. Esse daqui. Vou ter que fazer uma redução na ponta dele, né? Porque eu só tenho duas medidas aqui, pessoas. Tá vendo? Ou é esse comprido demais, ou esse daqui, ó. Vou cortar um pedacinho desse aqui. Vou dar uma fiada aqui no esmeril. Beleza, né? Vamos ver agora. Como ele tá com essa abertura aqui, ó, tá vendo? Um pouquinho mais aberto, eu vou colocar ali no torno para fechar, para eu poder apertar.
Porque esse aqui ainda é puro. Vou usar aquele comprido mesmo, depois eu corto a ponta dele, já ultrapassada lá pelo cabo, que é melhor, né? O parafuso ainda ficou fino, né, gente? Deixa eu pegar um parafuso mais grosso aqui. Peguei esse aqui, tá vendo? Com a cabeça chanfrada. Agora sim. Ficou só aparente ele aqui, ó. Mas fora isso, tranquilo. Tá vendo essa ponta que ficou pra fora? Agora a gente vai cortá-la. Eu uso esse torquês aqui, gente, ó. De dupla força. Ou força dupla, tá vendo? E tira essa pontinha aqui no esmeril, né? Só essa pontinha. Colocar o alceu aqui em cima, ele soltou uma caquinha dele, esse danado, né? Gente, vou ter que debastar essa ponta aqui do parafuso, tá vendo? Ó? Só que eu vou fazer isso o seguinte, ó, vou tirá-lo fora, que é melhor. Aí, agora sim, ó. Tá vendo? Sem ponta nenhuma aparente. Tá sacudindo. Vamos fazer um teste? As duas chaves na posição de desligado. E na energia. Sem barulho nenhum, ó. Resolvemos o problema. Beleza. Bom, agora o parafuso aqui da esquerda, galera. Tá desligado aqui, ó. Esse parafuso aqui da esquerda, tá vendo? Quebrou o estojo. Vamos fazer o seguinte. Necessariamente, ficando sem ele, não tem problema nenhum. Vou ver se eu consigo colocar esse daqui, ó. Ó, já resolveu. Beleza, galera. Gente, isso aqui não é vídeo inédito no canal, não. Porque tem um bem parecido a esse aqui, galera, tá? Eu aproveitei a própria cavinha, tá? Tanto desse lado quanto desse lado, onde fica o estojo do parafuso, que é um tubinho de plástico como esse aqui, só que é um pouquinho mais comprido, que ele quebra. Ele é muito quebradiço, tá, galera? Tenha cuidado quem tem desse tipo de secador de cabelo aqui. Se quebrar o suporte do motor, que é o estojo ali, vocês podem aproveitar, gente, as cavinhas laterais, tá? Que fica o lado de dentro, encostado na carcaça. Vocês atravessam um furo aí com uma furadeira ou uma parafusadeira, como essa aqui é a bateria, e usem um parafuso desses aqui, gente, ó, drywall, né, ou drywall. E ficou super bacana, bem resistente, sem barulho nenhum. Show de bola, né, galera? Temos que dar jeito. Nossa, nós nem vai ter que comprar uma carcaça dessa aqui toda, né? Bom, pessoal, então é isso aí, ó. Mais um trabalhozinho simples, rápido, prático, fácil de fazer, né?
Levei 25 minutos, descartando aí a conversa e o vídeo, talvez levaria até 10 minutos para fazer isso aqui. Beleza? Bom, então mais uma vez a todos, gratidão de coração, tô falando de mais alto por causa do barulho aqui da rua. Tá? Você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ativa o sino de notificações, tá? Comentem bastante, compartilhe com seus amigos, não esqueça de deixar o like, tá galera? Tá tendo muita visualização, ó. Pouquíssimos likes. Bom, o seu tá aqui já, ó. A gente tá incomodado com o barulho da rua. Bom, meu amigo e amiga, então vamos finalizando por aqui. Lembrando a vocês, gente, vídeos no nosso canal diariamente, tá galera? Segunda, segunda. Esse final de semana eu só não subi vídeo, como falei pra vocês. Tive um pequeno probleminha de saúde e tive que fazer um descanso forçado. Vocês sabem que a gente que trabalha falando muito precisa cuidar da garganta, galera, das cordas vocais. Eu bebo muita água, não parece para vocês no vídeo, mas eu bebo muita água, tá? Só que aqui também pega muita poeira, muita bactéria demais. Se eu for colocar máscara, eu não consigo falar com vocês, tá, gente? Mas aí, são ossos do ofício. O que você tá falando aí? Hein? Hein? Bom, pessoal, então vamos ficando por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos a todos. Forte abraço, viva o rock e até mais, galera!